pessoal, eu tô com esse desktop aqui, o cooler da placa de vídeo tá chiando. Eu vou estar mostrando pra vocês como tirar ele da placa de vídeo e dar uma limpada e lubrificar ele para parar esse chiado. Bom pessoal, vamos lá tirar o cooler. Aqui dá pra ver que ele tem uns parafusos aqui, ó. Bem aqui no meio. Tem um outro aqui também. Outro que eu já tirei, né? Aqui vamos tirar o conector. Aqui, ó. Vou vir aqui atrás, dá pra ver que tem esse adesivo aqui, ó. Vou tentar arrancar aqui, peraí. Aqui a gente já tem acesso à parte do... Dá pra ver aqui? A gente já tem acesso à parte do rolamento. Então o que eu vou fazer? Eu vou pegar, vou colocar uma... Eu não tenho graxa, eu tenho um óleo, né, Singer, mas é muito fino. Eu tenho essa vaselina aqui. Vaselina industrial, vou colocar ela. Coloquei a vaselina aqui, ó. Dá uma olhada. Aqui dentro. Bom, já coloquei, eu fechei o adesivinho aqui. Ok, agora vamos colocar de volta. Bom pessoal, tá aí o resultado aí, ó. O cooler já não tá mais fazendo barulho. Ó, tá rodando lisinho. Certinho, ok? É isso aí pessoal, quem gostou, dá um joinha aí, quem não é inscrito no canal se inscreve e ativa o sininho para receber notificações de novos vídeos, tá? É isso aí, obrigado.